Queridos irmãos e irmãs que nos acompanham na reflexão dominical do texto bíblico, o Evangelho dominical que nos inspira e nos ajuda. Estamos iniciando o mês de outubro. Aqui no Brasil nós celebramos o mês missionário. E no penúltimo domingo do mês de outubro, celebramos o Dia Mundial das Missões. Como gesto concreto, nesse dia, a coleta de todas as paróquias, de todas as igrejas, é destinada para as missões no mundo todo. Então veja a responsabilidade nossa em ajudar generosamente a que as missões aconteçam de fato. É preciso de recurso, é preciso de gente, de instrumentos. Então, essa coleta, uma vez por ano, feita em todas as paróquias, ela é destinada diretamente para as missões. E já antecipadamente queremos agradecer a participação de todos os fiéis. Também no mês de outubro nós celebramos mais duas outras solenidades, eventos. Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, e Nossa Senhora do Rosário. Então são duas festas que marcam a nossa devoção, a nossa piedade e que nos ajudam a continuar caminhando como Igreja Católica, como filhos e filhas de Deus. Vamos então ouvir o Evangelho de hoje, que nos ajuda e nos inspira, de modo especial nesse mês missionário. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 17, versículos de 5 a 10. Os apóstolos disseram ao Senhor: aumenta nossa fé. O Senhor respondeu: se tivésseis fé do tamanho de um grão de mostarda, diríeis a esta amoreira: arranca-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Qual de vós, tendo um servo ocupado a lavrar ou a guardar o gado, lhe dirá quando chega do campo: vem depressa para a mesa? Não dirá antes: prepara-me o jantar, cinge-te para me servir, enquanto eu como e bebo, e depois tu poderás comer e beber? Será que o Senhor vai agradecer ao servo porque fez o que lhe havia ordenado? Assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos ordenaram, dizei: somos simples servos, só fizemos o que devíamos fazer. O que esse trecho do Evangelho nos diz? A nossa fé, nela nós compreendemos o que significa servir. Significa colocar-se livremente a serviço, não esperar um retorno. Às vezes nós queremos servir desde que as pessoas reconheçam o nosso serviço. Para nós não. Nós servimos por quê? Porque amamos a Deus, porque amamos os irmãos. Mas não esperamos um retorno, porque se fizéssemos isso, teríamos o retorno, e como diz o Evangelho numa outra parte, nós já teríamos ganho tudo o que era necessário, e o reino de Deus estaria fechado. Nós não teríamos os merecimentos do reino de Deus. Então, servir significa abertamente, despojadamente, colocar-se a serviço. Isso pessoalmente, mas também como igreja. O Papa pede que neste mês de outubro a gente tenha uma intenção especial. A intenção de que a igreja seja aberta, ou seja, seja uma casa onde as pessoas possam entrar. Porque serão acolhidas, serão compreendidas, serão orientadas, serão ajudadas de alguma maneira. Porque nós temos, como membros da igreja, que dar um testemunho da nossa fé. Não basta dizer que nós cremos em Deus, é preciso demonstrar pela prática essa nossa fé. E é esse o testemunho que nós temos que dar. O Evangelho, portanto, nos pede hoje uma atitude simples, humilde, não orgulhosa, de ostentação, de exigência de direitos. Não. Pede de nós uma atitude simples e humilde na prática da fé. E que nós sejamos, então, estes homens e mulheres novos para o mundo, para construirmos fraternidade, solidariedade
e proximidade com as pessoas. A missão, nós sabemos muito bem, ela nos impulsiona a levar a boa nova do reino a todas as pessoas. A exemplo de Nossa Senhora, que saiu da sua casa e foi às pressas até Santa Isabel e levou consigo Jesus Cristo, assim também nós devemos fazer. Devemos ir às pressas às pessoas que necessitam levar Jesus Cristo. E quando nós fazemos isso, levamos Jesus Cristo, a sua palavra, o seu projeto, a sua pessoa e levamos também o nosso testemunho da fé, que é a ajuda, que é a proximidade, a solidariedade, assim por diante. Que esse mês de outubro seja para nós um inspirador para sermos testemunhas de Cristo.